Porque eu tenho um conceito de ensino bem simples. Ninguém ensina ninguém. Bom, mas como que não ensina ninguém? Não. Quando a gente está falando, as pessoas dentro delas estão reconstruindo o que eu estou falando. Então, cada pessoa aprende por si própria. Pela sua própria reconstrução, pelo seu próprio filtro. O professor é o arquiteto das ideias. Ele é o construtor para formar e incentivar o aluno a pesquisar, a descobrir, incentivar ele a aprender. Muito bom, professor. Olha, para todos os efeitos, as pessoas que estão nos assistindo, na maioria, sabem o que é robótica. Mas tem aquele um que não sabe o que é robótica. Porque eu, veja que eu estou voltando. Em vez de deixar o senhor ir, porque eu estou voltando. Professor, o que é robótica? Nós já perguntamos como a robótica pode influir, o senhor já explicou muito bem que é uma multidisciplina que envolve tudo, né? E até no almoço eu lembro que o senhor falou que a aprendizagem tem que ser completa. Ela não pode ser setorial. Cérebro inteiro. Cérebro inteiro. Então, uma definição, principalmente o meu pessoal da África lá, muitos nem têm televisão, vão assistir no computador do amigo, e eu queria que o senhor desse aí aquela explicação que é robótica, para quem nunca nem ouviu falar de robô. É bem simples, é mais simples que vocês imaginam, parece uma coisa complexa. Robótica é a ciência que trata da construção e da programação de robôs, ou seja, tudo que se trata dos robôs é robótica, é ciência robótica. Tudo que é relativo a ele. É bem simples a resposta. Professor, vou voltar mais um pouco. Você quer falar educacional. O que é robô? O que é robô? Robô é uma máquina previamente programada para tornar-se autônoma, que faz o trabalho repetitivo para ajudar o homem. Essa é a única função do robô, ajudar o homem. Esse robô que vai ajudar o homem, ele não pode gerar desemprego? Não. Atrás de um robô, por exemplo, na montagem de veículos, atrás de um robô que hoje em dia a soldagem dos veículos são todas feitas por robôs. Primeiro lugar, a solda emite raio-x. A solda emite calor, causa queimadura, pode causar cegueira, pode ser uma... Deus, isso não é um trabalho para o ser humano. Entendi. Continuando. Quando se solda um carro, não há necessidade de um soldador experiente ajustar o bico do robô para saber se realmente esse robô ficou bem soldado? Então precisa do técnico em solda para saber se está bom, se foi feito. Segundo lugar, existe o programador, aqueles que programam a máquina atrás do processo. Então, eu acho que atrás de um soldador tem 10 trabalhando com outro nível técnico. O que precisa, e esse é meu papel... Grande papel, colaborar para quem precisa, levar estes que eu mais sonho para esse conhecimento. Porque não temos como construir coisas de baixo preço, principalmente as repetitivas, que é chato de fazer, não incentiva o ser humano a continuar, e é cansativa, e até prejudicial. Eu quero engajar esses nessas tecnologias. Elas são fáceis, são simples. A robótica, fazer um robô é ridículo. Fazer um robô inteligente é ridículo hoje com a tecnologia que existe. E eu não sei por que isso não está disseminado no mundo. Não sei por que as pessoas que têm o poder e o conhecimento não colocam isso para o mundo. Ficam cobrando caro, caríssimo. Parece que, na verdade, não tem intenção de educar, e sim de ganhar dinheiro. E não é essa a minha intenção. Evidente que dinheiro precisa para tocar as coisas para frente. Mas o objetivo número um não é esse. E sim... formar pessoas, educar pessoas e torná-las aptas para o trabalho do século XXI. Em uma palavra, eu trabalho em robótica por um motivo, porque ela prepara o futuro trabalhador do conhecimento para enfrentar o trabalho que está logo ali, que vai ser esse. E que, pelo que eu já pude aprender com o senhor, nessas nossas horas que estivemos juntos, estamos juntos, muito... do que será feito quando tanto o senhor quanto eu, essa nossa geração, não estivermos mais aqui, vai depender dos pensadores que o senhor está formando agora. Então, o que eu estou sentindo, professor, se eu estiver errado, me corrija, é que o senhor está abrindo
uma oportunidade, eu digamos mundial, para que pessoas com muito pouco recursos possam estar entrando num mundo onde ainda hoje é caríssimo e de portas extremamente fechadas. O senhor me dizia no almoço, enquanto uma criança americana está fazendo programação de robô, as nossas crianças no Brasil, África, em outros países, terceiro mundo, estão brincando com latas. Eu queria que o senhor falasse um pouco mais sobre isso. O grande papel, eu não concordo que a robótica seja cara, ela é simples e barata. O que acontece é que esses equipamentos, quando pequenos motores, etc., que o Brasil não produz, quando entra, o nosso governo não esquece que isso é educacional e os impostos continuam iguais. Isso é um grande problema, ou seja, não há incentivo, e não é só no Brasil, em país nenhum, não há incentivo para a educação. Segundo lugar, a disparidade que existe educacional no mundo é assustadora. Por quê? Porque não há uma visão de empresas, que parece que estão alheias a isso, né? Estão esquecendo que nem o chefe indígena falou em 1800, né, na ecologia, que diz que tudo que vai acontecer na floresta, eu já puxo para a aldeia global, né, vai acontecer para o homem, vai acontecer. Aqui ninguém está ali, ninguém foge. O barco, o furo é do teu barco lá no outro país, mas o barco é o mesmo. Né? Então todos nós conspiramos por uma coisa só. Então, voltando ao assunto principal que ele me perguntou, a educação é barata, fácil de ser feita, e essa diferença se criou principalmente por falta de incentivo e falta de capacidade dos professores. Quando se fala numa escola em robótica, tem professor que sai da sala. Mas Deus o livre se eu vou me engajar nisso. Mas isso não é comigo. Uma vez, uma professora estava dando aula dos pontos cardeais para minha filha e eu ofereci uma bússola. Uma bússola, aquelas boas que dá para ver. Né? Minha filha levou para ela na sala, uma bússola boa, profissional. Só que a professora disse? Guarda isso que eu não sei usar. Não me faz confusão na sala. Deixa eu pegar a partir de... Isso aí é o educador de hoje. Deixa eu pegar a partir de hoje. Diante da internet, que é até uma área que eu trabalho também, né, muito, a gente já vê esse bloqueio, né, que existe por parte do corpo docente, vamos assim dizer, dos professores. Com relação à robótica, eu posso entender que isso é multiplicado por mil. Não é bloqueio, professor. Não? Não. Eles não conhecem, eles não sabem nem do que eles estão falando, então eles evitam. É falta de cultura, falta de conhecimento da parte deles, até de interesse em aprender mais. Perfeito. Então, chegamos finalmente na hora do entrevistador, porque ele é danado, viu, gente? Se deixar, ele conduz tudo, ele já vai lá para frente. Então, ele tem que ficar puxando. A mente dele trabalha sempre num ponto futuro, já vi isso. Mas eu gostaria agora... Professor Irã, eu sei que o senhor não é a área do senhor, a área comercial, essa coisa, mas como o senhor é o nosso anfitrião aqui, não só, que a política da TV Educação é levar o conhecimento graciosamente, não se cobra. Essa é a ideia básica e quem olhar lá no YouTube está escrito isso, no Vimeo, e já em 2004. Então, o nosso objetivo é esse, levar o conhecimento a todo mundo que possa se beneficiar desse conhecimento. E o professor, nós nos entendemos bem, professor Irã e eu, mas eu gostaria, professor, que agora o senhor saísse um pouco desse lado todo da alma e dissesse aos nossos telespectadores como a Tecnoensino planeja fazer a expansão desse conhecimento, se é formando professores, se é criando unidades em escolas já existentes ou unidades próprias, e o foco, se é ensinar o professor, ou se também vai atender o aluno interessado, como que está sendo planejado, professor, essa expansão da Tecnoensino? A Tecnoensino tem pensado bastante na sua identidade. E a gente pensa assim, às vezes o pessoal me critica, entre nós aqui dentro, nos criticamos, né? E dizem assim, você quer mudar de novo? De novo, vai mudar de novo, né?
E eu li um livro sobre o diretor da 3M, e ele começou a palestra dizendo assim: vocês sabiam que a 3M em cada 2 anos se reinventa? Então, está certo, só porque eu não sou diretor da 3M, não quer dizer que eu esteja errado, né? A Tecnoensino, então, tem pensado muito na sua identidade. Não estamos alheios às mudanças tecnológicas, mas o nosso principal trabalho é disseminar esse conhecimento. Então, o nosso foco hoje é formar professores, não egoisticamente, como só nós, não vamos deixar ir para fora esse conhecimento, né? Ele vai ficar obsoleto. Ele vai ficar obsoleto. O que que não fica obsoleto no mundo? Nós não vamos viver para sempre, né? Então, nós queremos disseminar, divulgando em comunidades, divulgando a tecnologia e o conhecimento em escolas, formando professores em escolas, para eles continuarem o sistema. Nós temos um sistema de robótica educacional. Falando nisso, você não me perguntou o que é robótica educacional. Calma Só aí. robótica. É Não, outro ramo da rapaz, robótica. exatamente. Então vamos fazer o seguinte: já que ele já me puxou a orelha, e com toda a razão, Que a parte nós, educacional é a principal. exatamente, nós vamos dar um stop e vamos preparar um ambiente aqui para que o professor possa então dar toda a sua aula, mostrar sobre esses assuntos, inclusive a robótica educacional, que eu propositalmente deixei para depois, porque senão a gente já entraria e não pegaríamos toda essa essência do professor Irã, que, ao meu ver, é a alma. Sem isso, eu não consigo ver os trabalhos na grandiosidade que ele vai nos passar. Então, a partir de agora, nós já vamos iniciar com o professor Irã algumas demonstrações, aonde ele vai mostrar para vocês. Eu vou estar posicionando a câmera para que vocês possam ver. De forma da melhor forma possível. Vamos lá, professor? Vamos lá.